Com 41 anos de uma história de solidez e confiança, a EBM chega a Piracicaba, trazendo o residencial mais desejado do país para a localização mais desejada da cidade. Wish Park Estação. Seu novo endereço no centro da cidade. Pertinho do Parque Estação, a 4 minutos do Sesc, perto do Mercado Municipal e a poucos minutos da Rua do Porto. Além de ter acesso fácil às principais avenidas que interligam a cidade. No Wish Park Estação, você terá itens diferenciados para facilitar o seu dia a dia. Aqui você encontrará ambientes pensados nos mínimos detalhes, do projeto à decoração, para te proporcionar conforto, lazer e segurança. E na sua unidade, você terá uma planta inteligente, com ambientes integrados e maior aproveitamento de espaço. Tudo com a qualidade que você sempre desejou em um residencial. Wish Park Estação. Uma experiência de morar bem, que só um EBM pode proporcionar. Realização EBM.